Aqui no canal eu já trouxe vários vídeos de harems, inclusive foi um do Touya Michizuki da série Isekai My Smartphone, onde ele tem ali por umas 9 ou 10 esposas, mais ou menos, se vocês me perguntarem, porque eu não lembro direito. Mas sabia que ele não tem só esposas? Porque assim como o Issei de High School DxD, o Touya também teve filhos. Sim, ele teve filhos com cada uma de suas esposas, e isso é muito interessante. Então hoje eu vou falar para vocês quem são os filhos de Touya Michizuki em Isekai, My Smartphone? E avisando que esse vídeo pode e vai conter spoilers da novel, então tome cuidado para não ser spoilado. E aproveita que você está aqui, se inscreva se não for inscrito ainda, ative o sininho para não perder nenhuma notificação ou lançamento daquele tapa, não, tô contando com o seu like aqui, para ajudar o vídeo, vire membro se você puder e me siga nas redes sociais, não sei onde que tá aqui, para você ficar por dentro de tudo que eu posto da Catrinha Marota entre a gente. E eu não lembro ao certo quem são todas as esposas dele. Me desculpem, mas é que é muita mulher. Eu não lembro ao certo disso. Quem são todas. Mas, se eu não me engano, ele realmente tem filho com todas elas. Inclusive com a Sushi. É, por que que o autor fez isso, meu Deus do céu? Por que que o autor fez isso, meu Deus do céu? Mas, então, sem mais delongas, vamos comentar sobre os filhos do Touya. Vamos começar com Yakimo Michizuki, e ela é a filha da Yai e a filha mais velha do Touya, tendo 11 anos e sendo uma mini samuraizinha igual a sua mãe. E atualmente ela é a primeira princesa de Brunhilde, já que ela é a filha mais velha. E olha, quem iria pensar que logo a Yai ia ter a primeira filha do Touya, hein? Às vezes eu acho que as tímidas são as piores. E elas parecem com a mãe em tudo, como vocês podem ver, desde a aparência quanto às roupas, inclusive esse traje samurai que ela usa que eu gosto bastante. Eu gosto muito de trajes samurais em obras, cara, é sério. Eu gostaria muito que tivesse uma obra nova aí na indústria onde o protagonista usasse um kimono. Eu gosto muito de kimonos, cara, sério. E ela é uma espadachim, assim como a sua mãe, e porta duas espadas igual a ela. Também. Puxando ao seu pai, ela pode usar a magia não elemental chamada Gate, que cria aqueles portais que manda ela para vários lugares diferentes. E não podemos esquecer que ela é uma semideusa, já que o seu pai é um deus e a sua mãe é uma humana. E seguindo-nos para Freygarde Mochizuki, e ela é a segunda filha do Touya e filha da Hildegarde, sendo assim a segunda princesa de Brunhilde. E ela tem cabelos loiros e olhos azuis, assim como a sua mãe. E na real, ela parece muito com a sua mãe, chegando a parecer até uma versão chibi dela. Tipo, sinceramente, elas são muito. Todo mundo aqui é muito parecido, né? Mãe e filha, afinal. E até mesmo a sua armadura parece com a dela, se bem que ela só usa uma armadura leve aqui no peito, mas ainda assim é o mesmo estilo de armadura que a sua mãe também usa. Ela é uma pessoa casual e relaxada, diferente da sua mãe, que é toda formal e cavalheiresca. Mas, apesar de ser meio relaxada, ela também é muito determinada, além de ter um forte senso de justiça e não perdoa coisas que não fazem bem para os outros, assim como a sua mãe, que é uma coisa que ela deve ter herdado dela também. E como foi notado pelos seus irmãos, ela é uma pessoa assustadora quando está com raiva. Tipo aquele personagem que, quando está com raiva, meus amigos, esquece, esquece. E ela, embora seja uma espadachim, assim como a sua mãe, na verdade, ela é uma mestra das armas, tendo talento para usar qualquer arma que você colocar na mão dela. E é por isso que o seu estilo de luta normalmente é uma coisa mais versátil e adaptável, porque ela pode usar qualquer arma que tiver ao seu alcance, e na verdade, o certo para ela é mudar de arma durante o combate, para que assim tenha mais leque de opções para se abrir. E ela pode usar as magias não elementais, armazenamento e aumento de poder, onde as duas influenciam diretamente no combate dela, já que com armazenamento ela pode trocar de arma facilmente e com aumento de poder, bom, ela fica mais forte. Seguimos para Kin Mochizuki, e ela é a terceira filha do Touya e a filha da Lin, sendo a terceira princesa de Brunhilde. E ela é um tanto quanto especial, porque ela é filha de um deus com uma fada. Então ela é meio fada, na verdade meio fada não, ela é uma fada completa, porque é dito que mesmo que as fadas procriem com outras espécies, as suas filhas ainda vão ser fadas, então ela é uma fada, mas também é uma semideus por causa do seu pai. Então é bem interessante esse cruzamento, essa mistura de raças e espécies. E ela se parece com a Lin na maneira em que se veste, porém, em aparência, ela herdou mais a aparência de seu pai. E uma coisa que ela herdou de sua mãe é a sua monomania, que é basicamente ficar obcecada com alguma coisa. Porque enquanto a Lin é obcecada por magia antiga, a sua filha é obcecada por golems, tendo criado um golem muito parecido com a Paula. E ela pode usar as magias não elementais: miragem, modelagem, encantar
e programa. E por ser uma filha de uma fada e um semideus, ela tem o potencial para poder viver por um milênio inteiro, sendo muito, mas muito velha. Tipo, não agora, né? Agora ela tem 10 anos, mas depois ela pode ficar velha. Seguida vamos para Yoshino Michizuki, e ela é a filha do Touya com a Sakura, sendo a quarta princesa de Brunhilde e a quarta filha, obviamente. E ela é uma meio demônio e semideusa, o que é outra mistura bem interessante se vocês me perguntarem também. E ela se parece muito com seu pai, mas tem os cabelos e os olhos da cor da sua mãe, assim se parecendo como se fosse uma mistura deles dois. E ela pode usar a magia não elemental, teletransporte, absorver e reflexão. Seguimos para Arce Mochizuki, e ela é a quinta filha do Touya e filha da Lúcia, e ela é uma semideusa comum, já que a sua mãe é uma humana e o seu pai é um deus. E elas parecem muito com a sua mãe, como nós podemos ver nessa foto onde estão as duas, uma do lado da outra, tanto em cabelo, quanto em olhos, quanto em maneiras de se vestir. E ela também parece ser um tanto quanto alegre, que gosta de pregar peças em outras pessoas. E ela pode usar as magias não elementais, pesquisa e aportes. Seguimos para Elna Mochizuki, e ela é a sexta filha do Touya e a filha da Elze, e também é apenas uma semideusa porque a sua mãe é uma humana. E podemos ver que ela é bastante parecida com a sua mãe, tanto em cor de cabelo, cor dos olhos, maneira de se vestir, como aparência, tendo cabelo grande e tudo mais. Ela é bastante parecida com a sua mãe, tirando que ela não usa manoplas, e sem você ver, ela tem um cajadinho do lado dela. E ela herdou o feitiço Budge da sua mãe e o Multiple e o Recover do seu pai, assim sendo o principal apoio da sua irmã. E sim, é o que parece, mesmo que a sua mãe seja a atacante principal da dupla de gêmeas, ela em si não é a atacante principal, e sim o suporte da sua irmã, que é a atacante principal. Meio que os papéis se inverteram quando elas tiveram filhas, né? E então vamos para a Line, que é a sétima filha do Touya e a filha da Lindsay, sendo meio que uma prima e irmã da Elna, já que elas são irmãs por pai e primas por mãe. É estranho, mas vocês entenderam. E bom, elas são as duas filhas das gêmeas, né? Faz o que acontece. E assim como a sua irmã, ela parece muito com a sua mãe, tanto em cor de cabelo, cor de olhos, roupas que elas usam, o cabelo, no caso curtinho, né? Parece muito com ela. A diferença é que, diferente da sua mãe, que é uma maga, ela prefere ir pra linha de frente e lutar com seus punhos usando manoplas, igual a sua tia. Então é como eu disse, né? Os papéis meio que se inverteram aqui quando elas tiveram filhas. Ou elas não são filhas de suas respectivas mães, né? Vai saber. E ela pode usar as magias não elementais, gravidade e escudo. E seguindo, vamos para Kumon Mochizuki, e ele é o oitavo filho do Touya e o único filho homem. Então, como o único filho homem, ele é o filho que vai suceder o seu pai como o rei de Brunhilde. E sim, ele é o príncipe herdeiro da família. E ele é o filho da Yuminas. Lógico que a Yuminas, logo a Yuminas, a personagem primeira a namorar o Touya, foi uma das últimas a ter um filho com ele, mas o seu filho vai ser aquele que vai suceder o reino. Isso é meio que um tanto quanto conveniente, não é mesmo? É um tanto quanto conveniente mesmo. E eles parecem muito com o Touya, porém com as cores de cabelos e olhos da sua mãe. E ele herdou os feitiços não elementais, paralisar e escorregar do seu pai, enquanto ele herdou os olhos místicos da sua mãe. Porém, e aí que entra uma diferença básica, a sua mãe possui os olhos místicos da intuição, enquanto ele possui os olhos místicos das sete cores, que são tanto quanto diferentes, com poderes diferentes também. E para os olhos místicos dele, também dê acesso a ele a algumas opções que a sua mãe possui. E nesse caso, ele pode fazer com que animais e monstros se submetam a ele por 24 horas, paralisar pessoas olhando para elas, sabe, enquanto estiver no campo de visão, paralisar as pessoas, destruir objetos apenas olhando para eles, é, sabe, ver um pouquinho do futuro, ter uma intuição sobre se aquela pessoa é boa ou é ruim, neutralizar qualquer feitiço e mostrar ilusões, sabe? São alguns dos recursos que ele tem nesse olho dele. Então, é bastante coisa mesmo, e é um olho bem apelão, se você perguntar, digno do filho herdeiro, no caso, né? E por último, mas talvez um pouco menos importante sim, porque, né? Temos Stefania Mochizuki, a nona filha do Touya, sendo a filha mais nova. E bom, ela é filha da Sushi. Sabe a criança que é filha do Duque, que é prima da Yumina? Então, ela é filha dela, é. Eu não queria saber disso. E bom, não temos ilustrações dela e nem sabemos mais ou menos como ela se parece, mas assim como todos os outros filhos, ela provavelmente se parece com a sua mãe, com um pouco do seu pai. Então é basicamente isso, uma mini mistura dos dois, com certeza.
E com isso eu encerro com vocês todos os filhos do Touya em Isekai wa Smartphone. E eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe aquele like, se inscreva se não for inscrito ainda. Compartilhe o vídeo aí com seus amigos, grupos, pai, mãe, tio, tia. Compartilhe com todo mundo aí para ajudar o meu trabalho a chegar a mais pessoas e ajudar o meu trabalho. Então agora eu me despeço de vocês. Aquele abraço. Um beijo. Falou.